Às vezes o pessoal fica julgando, ah, o cara foi responsável, tá, mas... Sabe a situação? É. Trabalhar de Uber é bagulho doido. É, trabalhar de Uber. Eu tenho meu carro, mas ninguém viu que eu vou contar de Uber, eu parei de casa e não vou trabalhar. Eu não sei minha.